I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. E aí galera, mais um vídeo aqui no canal. Vim avisar vocês do sorteio que tá acontecendo no canal, sobre a skin S ou o acessório S. Vou também estar fazendo sorteios relâmpagos aqui no canal dos últimos vídeos. Quem comentou nos últimos vídeos aí, ó, vai estar sendo sorteado no sorteio relâmpago. Eu vou olhar a data direitinho pra eu poder tá podendo fazer o sorteio. O sorteio relâmpago vai ser de skin A. Vai ser uma skin A por mês com sorteio relâmpago. Fora o sorteio da skin S e o acessório S, que eu vou deixar o link na descrição também do vídeo. Então, gente, cada vez mais que vocês comentarem nos vídeos, vocês terão mais a chance de ganhar a skin A. Cada mês estarei fazendo sorteio da skin A aqui no canal. Então é isso, gente. Vou deixar aqui um vídeo pra vocês. E até a próxima. Tchau. Seen again.
beating inside your chest has vanished into thin air, never to be seen again.